A copa das árvores recebe o sol da tarde, como responderão? Estresse demais, sofrem estômatos nus em mais um severo verão. A copa das árvores retém a maior parte da luz na imensidão da mata amazônica, que sente então reage a mais um severo verão. E o ácido abscísico é regulador central. Percebe a falta d'água no ar, inverte a situação. E o ácido abscísico é regulador central. Retendo água na fonte, impede a desidratação. A copa das árvores recebe o sol da tarde, como responderão? Estresses demais, sofrem estômatos nus em mais um severo verão. A copa das árvores retém a maior parte da luz na imensidão da mata amazônica, que sente então reage a mais um severo verão. E o ácido abscísico é regulador central. Percebe a falta d'água no ar e inverte a situação. E o ácido abscísico é regulador central. Retendo água na fonte, impede a desidratação. Do Amapá, da Jacaré-Ubá, do Arabá, Carapana-Ubá, Mata-Mata, do Belingazeiro, do Piquiá.